nasci lá na Bahia, cidade do Salvador. Terra boa, hospitaleira, ora meu Deus, todo mundo dá valor. Se eu tivesse que perguntar quem foi Bimba, diga capoeira encarnada. E me criei na capoeira, escutando o birimbau, que gemia bem tocado, ora meu Deus, lá no fundo do quintal. Não tem aluno do Mestre Bimba que não tenha sido marcado pela personalidade dele. Onde o birimbau tocar e tiver duas pessoas para jogar, tem a presença de Bimba. Grande parte da sociedade formada capoeirista pelo Mestre Bimba foi formada aqui dentro. Vou explicar como é feito o birimbau verdadeiro. Eu queria que as pessoas que dão aula pudessem ter a capacidade de transmissão, e a capacidade de inovação, a capacidade de adaptação que o Mestre Bimba teve. Era uma pessoa muito boa mesmo, agora ninguém mexesse com ele. Por isso que ele teve 21 mulheres. No meu tempo ele tinha 3, comigo 4. O Bimba é um referencial que muitos esquecem, por todos os negros do Brasil ou do mundo, onde seja. Porque ele peitava, ele era... Nunca foi aquele.